Oi, pessoal. E aí, gente, tudo bem? Tudo ótimo com vocês aí? Ô, pessoal, vou mostrar aqui primeiro esse sapatinho, né? Alguns que vai começar a dar flor, né? Olha que sapatinho lindo, gente. Muito bonito, né? Lindo, lindo, lindo. Ah, eu tenho poucos que vão florir, né? Olha que folhagem. Mas eu quero mostrar para vocês uma planta que eu sempre quis, sempre. Eu sempre via foto, o pessoal postando, eu ficava doida. Aí eu encontrei uma pra... Né? Encontrei, nossa, fiquei doida. Aí comprei e trouxe. Olha só que lindo, gente. Né? Olha. Olha o vegetal desse sapatinho. Olha que lindinho, né? Bonito, bonito. Olha esse, o tamanho que tá. Desenvolve muito bem, né? Ó. Olha. Esse aqui, do jeito que eu trouxe, tá no esfagno. Olha pra vocês verem. Esfagno tá até duro, ó. Tá duro. Tá bem molhadinho, mas tá duro. Esse aqui, olha como é que ele desenvolveu, ó. Esse aqui eu já mudei o substrato dele, olha, gente. Tá vendo? Uma palha de arroz, esfagno. E umas coisinhas, umas turfinhas que eu peguei, ó. Tá vendo? Olha aqui. Olha, olha a diferença. Olha. É muito diferente o desenvolvimento, né? Esses daqui eu vou ter que tirar daqui também, ó. Eles estão saindo as mudinhas, mas tá tímido. Não tá bonitão assim. Né? Esse aqui vai florescer, ó. Ó que lindo, já... Olha, que gracinha. Olha só, ô pessoal, olha só essa flor, né? Essa daqui é uma Leliocatleia, né? Deixa eu ver aqui. Ai, meu Deus do céu. É assim, uma Leliocatleia. Essa daqui é aquela LC Mini Purple, né? Purple. Olha, eu acho engraçado, gente. É porque tamanho da flor, olha só, o tamanho dessa flor... Para esses bubinhos gorducho, né? Ó, os bulbos são pequenos, mas a flor, olha o tamanho desta flor, muito linda, né? Junto com elas vieram essas daqui que eu não sei o nome, ó, tá vendo? Bonitinha. E veio umas que é bem amarela mesmo, amarela, amarela, amarela. Olha só, essa sim é amarela, amarela, amarela. Olha aqui outra, ó. Tem só duas amarelas, ó, que fofucha, linda, né? Muito bonitinha, muito linda, mas eu acho essas daqui maravilhosa. Olha que coisa magnífica. Olha, olha só, gente. Quase que maior que o vaso, né? Quase que maior que o vaso. Olha só. Olha só que bonita. Linda. Muito chique. Olha esse sapatinho, né? Muito bonito também. Ali tem Deixa eu chegar mais perto para vocês verem. Tá no cachepô, ó. Olha que cachepô bonito. Tá no cachepô. É uma. Ai, gente. Essa daqui, se eu não me engano, é a Mayumi. Eu achei que fosse a Luísa, mas não é. Eu acho que é a Mayumi por causa da. A flor tá muito. Muito clara. Não sei. Gente, eu faço uma confusão com esses híbridos de braçávola que vocês não têm ideia. Gente, isso é muita coisa, né? Tem a Maikai Luiz, Maikai Mayumi, né? Ó. Tem a Maikai Luiz, eu tenho ali, quer ver? Deixa eu puxar no zoom que não vai dar para me passar para lá, né? Ó, ela parece que ela é ó, Maikai Luiz. Tá vendo? Mas eu acho que é a mesma coisa. Tô falando que é coisa demais para a cabeça da gente. Agora deixa eu mostrar para vocês. Vou mostrar aqui também as minhas falsas, né? Lindinhas, né? Olha. Muito bonita, né? Olha essa, gente. Olha o vegetal dessa Phalaenopsis. Que coisa magnífica. Ô, gente, essas Phalaenopsis aqui não é para venda, não, tá? É da minha coleção. Eu sei que toda vez quando eu mostro ela, aí é muita gente. Fran, você tem para venda? Fran, me vende, mas não é para venda, gente. É da coleção, tá? Assim. Ah, ó, olha só. Essa aqui é única. Eu só tenho essa. Então, assim, foi a que eu tirei para mim. Ela, quando eu comprei, ela tinha só uma haste, né? Agora já tem duas, né? Olha só que linda. Essa aqui é a violácea, Sumatra. Mas o que eu quero mostrar mesmo é isso aqui, gente. Olha. Olha. Olha que coisa linda. Ah, é flor morcego. Olha, eu sempre quis essa flor, gente. Eu sempre. Nossa, pensa, quando eu vi assim, eu ficava encantada com essa flor. É muito bonita.
Eu achei que ela fosse mais escura, mais preta, mas ela não. Parece que ela é mais clara, não sei, né? Eu tava até fui até dar uma olhada em algumas fotos, né, para ver, que eu achei que ela fosse um pouco mais escura, mas eu não sei se é o local que ela tá ou é o tipo da foto, não sei, mas eu sei que é linda, né? Olha só, cheia de bigodinhos, né? Ó, olha só que linda. Quando ela chegou aqui, eu acho que o local que ela tava era mais fresco, porque olha só, começou a sapecar as pontinhas dos bigodinhos dela, olha, né? Começou a queimar. Aí eu trouxe ela pra cá, né? Que é perto das Wandas, que é fresquinho, tem sombra e muita umidade, né? Então eu pesquisei, já vi que ela gosta um pouquinho de umidade. Olha as folhas, olha o tamanho das folhas, que linda, linda, né? Muito bonita essa flor morcego. Olha, tô encantada com ela. Aí você compra ela, ela vem assim, uma muda, né? Olha que muda boa. Essa muda muito bonita, né? Olha só. Eu não pesquisei nada ainda sobre ela, sobre o cultivo, se ela é uma planta que dá muito broto, né? O ambiente dela, eu dei só uma olhada, mais ou menos, no ambiente, para poder colocar ela aqui no orquidário, né? Peguei o nome dela, porque quando eu comprei ela não veio com o nome. É Taca Chantre. Taca Chantre, né? Taca Chantre, flor morcego, né? Olha só, gente, que lindo. Maravilhosa, olha, né? Gente, orquidófilo não vive só de orquídea. Orquidófilo vive de orquídea, samambaia, violeta, né? Olha aqui esse aqui, ó. Ai, meu Deus do céu, a gente, olha, eu mesmo, eu tudo que é planta para mim, qualquer mato que deu flor, meu filho, se for bonito, eu carrego, ó. Ai, gente, olha que lindo. Muito bonita, né, gente? Olha. Olha o tamanho da florzona dela, ó. Ó, escondeu minha mão, ó. Tá vendo? Ó. Ó. 20 centímetros de flor, que é o tamanho da minha mão, olha. Tá meu dedinho aqui, ó. Opa, vai quebrar a ponta aqui, né? Ó, aqui, ó. Tá vendo? 20 centímetros de tamanho de flor. Deixa eu pegar de longe para vocês verem o tamanho do vaso. Ela é uma planta grande, né? Olha só o tamanho dela. Olha, gente, de longe, que linda. Olha que coisa magnífica. Nossa, muito bonita. Agora eu descobri, com escrito meu, que tem branca. Ele mandou a foto da branca. Eu falei, meu Deus, né? Eu queria muito essa. Agora eu quero muita branca. Agora eu quero muita branca. Agora eu vou ficar caçando a branca. Ah, que deve ser bem mais rara que essa, né? Porque essa aqui eu demorei para achar a muda dela. Essa aqui eu achei lá no Cé a Flor de Olambra, né? Foi lá que eu comprei essa daqui. Olha só que coisa linda, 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 linda. É isso que eu queria estar tá mostrando para vocês, essa coisa mais fofucha, né, que vai fazer parte da minha coleção agora. Eu não comprei mais para revender, gente, porque ela não é uma planta muito assim, muito em conta, né? Então, assim, eu só pude comprar uma mesmo, só mesmo para minha coleção. Olha, gente, que linda, muito bonita, né? Aí, da outra vez que eu voltei lá, eu comprei na semana retrasada, né? O rapaz já não tinha mais dela, né? Ó, muito bonita, linda mesmo. Ó, vou terminar o vídeo com essa imagem linda, olha. Cheia de bigode. Olha, parece até que ela tá olhando pra gente. Parece que tem dois olhinhos ali, ó. Ah, gente, vocês viram? Isso aqui são folhas. Pelo que eu tô vendo aqui, são folhas modificadas. Essa aqui são folhas modificadas. Olha, pra vocês verem. Aqui que é a flor, ó. Esta sim que é a floração, quer ver? Ó. Essa aqui é a flor dela, tá vendo? Ó. Ó. Quando eu comprei, ela tava só nos botõezinhos. Aí ela tá abrindo as flores. Não sei se ela dá cápsula, apesar que só tem um vaso aqui. Não sei, né? Como que se uma flor poloniza a outra, né? Mas olha só que linda. Ó, tá vendo a flor? Essa é a flor. Essa aqui eu creio que seja folhas modificadas, né? Que é muito bonita, né? Olha, toda redondinha, em forma de um coração, ó. Tá vendo? E aí tem a outra aqui. Então eu acho que a flor dela é aqui mesmo. Né? E aqui atrás é só uma folha mesmo, né? Olha só que lindo. Olha, muito bonita, né?
Pessoal, olha, quem quiser entrar nos meus grupos, link fica sempre abaixo do meu, abaixo não, nos comentários fixados. O primeiro comentário em cima é o link do grupo e o número do meu WhatsApp, tá? Então, quem quiser entrar no, nos grupos, tem dois grupos, um tá lotado, o outro não. Tentou entrar num, tá lotado? É, tenta entrar no outro, tá? Eu vou colocar o que tá lotado, o que tá, que tem espaço em cima, o que tiver lotado eu coloco embaixo. Aí vocês tentam entrar, em um vocês conseguem, tá? Porque um não tá, o outro tá, tá bom? E o número do meu WhatsApp também, tá, pessoal? Ah, pessoal, gente, eu tô fazendo os consórcios, viu? Vai ser agora pra maio. Quem quiser participar dos consórcios, tá, pessoal? É só me chamar. Tá, me chamar, Fran, eu quero participar dos consórcios. Aí, se quiser informação sobre o consórcio, tá, é só me chamar lá, né? Minha sobrinha não tá mais comigo, tá? É, ela não conseguiu manter o emprego dela e me ajudar, mas à noite eu sempre tô, sabe? Eu sempre tô no grupo à noite. Às vezes eu fico até 11 horas e às vezes não dá tempo de responder todo mundo no mesmo dia, mas eu vou indo e vou respondendo, tá, pessoal? Então eu peço a vocês um pouquinho de paciência, tá? Eu sei que é difícil ficar esperando, mas como eu tô o dia inteiro aqui embaixo, só à noite eu posso estar trabalhando lá no WhatsApp, respondendo as mensagens, tá? Então é isso aí, pessoal. Vamos dar uma olhadinha aqui no sapatinho, né? Ó, sei que vocês gostam, como eu gosto, né? Porque é muito bonito, muito lindo. É, eu não sei o que é mais bonito, se é as folhas ou se é a flor, né? Eu não sei, eu gosto de tudo, gente. Olha só, gente, que lindo que tá esse sapatinho, né? Olha, perfeita folhagem, né? O sol não tá deixando ver, né? Aqui é de manhãzinha agora, solzinho da manhã, olha. Tá vendo? Eles pegam solzinho da manhã, ó. Tá vendo? Olha como é que aqui é o solzinho da manhã. É um solzinho bem fresco, porque aqui tem o sombrite, né? Então, protege bem, tem um plástico também. Olha essa daqui, olha aqui o montoeiro de leque. Olha o tanto de leque que tá saindo. Parece que já tem até uma flor ali dentro. Ou é uma folha? Não, é uma flor mesmo, vai florescer. É, vai dar esse aqui também, tá com bastante leque, né? Tá muito lindo, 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 lindo. Olha, gente, olha esse aqui deu ácaro, ó. Ah, não, não é ácaro não, é porque ela é amarela, é sapatinho amarelo, então geralmente faz isso, ó. Mas isso aqui sim deve ser um ácaro. Gente, eu caço aqui as coisas no meio desse sapatinho, porque sapatinho pra ácaro ferrugem é... Olha, parece que ele suga tudo que tem no orquidário, né? Olha só. Pra você manter eles assim, é difícil, né? É difícil, mas a gente consegue. Olha esse. Olha. O que acontece? Quando eu compro, sempre eles vêm pra mim um leque. Sempre vem assim, ó. Um lequezinho, quer ver? Desse jeito, ó. Geralmente, quando eu vou comprar, eles vêm assim, ó. Um leque, né? E, ó. Aí, o que acontece? A Fran aqui, às vezes, não marca o nome, não marca a cor. Aí eu fico, por causa que a correria é muito grande, gente, aí que acontece, né? A correria aqui, ó, tá vendo? Pafiopédilo, sapatinho, só que não sei a cor da criatura, não sei, porque não marquei. Aí eu não posso vender, porque não sei a cor. Tá bonito, tá lindo, mas Fran, qual que é? Não sei, não. Esse aqui deve ser um Malchey, tem o Red, né, tem o Green, né? Mas eu não sei qual que é. Pode ser vermelhinho assim também. Mas que é o Red, né? Ó, tá vendo? Tá, quando vai sair a floração, eu já sei, né? Ó, deixa eu ver se tem nome nele aqui. Ah, não, só Pafiopédia variegata, né? Então, ó, tá vendo? Já não marquei. Então, geralmente eu não sei a cor deles, né? Alguns, ó, tem uns que eu já decorei, que nem esse aqui, eu sei que é o branco, ó. Tá vendo? Esse aqui. Quer ver? Mas também não tá escrito branco. Ah, não, tem o nome dele, ó. Então, esse aqui eu sei que é branco. Também é branco. Mas esses variegata, né, são muito parecidos. Então, é difícil a gente saber. Esse daqui... Ah, esse aqui... Ixi. Ai, olha. Ah, deixa eu assoprar que não pode ficar dentro, né? Ai, linda, ficou ali, ó. Olha o que eu fiz. Ei, ai, deixa eu assoprar, peraí, gente.
só para agora, porque senão que eu sair daqui eu esqueço, né? Não pode deixar cair coisa aqui, ó, senão a água pega e aí a terra tá molhada aqui dentro, terra, esfarra, qualquer coisa apodrece, né? E aí olha que coisa linda, não pode apodrecer, né? Então, pessoal, é isso aí. Um beijão para vocês, tá? E até o próximo vídeo. Deixa eu filmar. Ó, tô plantando umas bolachas também, ó. Tá vendo? Ó. Então, gente, até o próximo vídeo. Tchau, beijo.